Ronaldo. Ganhou a parada, saiu o goleiro. Ele tocou. S'ha tancat així el fitxatge més car en la història del futbol espanyol. Estou muito feliz por estar aqui no Barcelona. Ronaldo! E lo vai! Procedente ao Incomen! Ronaldo through! And Ronaldo's gone! O Zagallo está preocupado porque você está sendo comparado a Pelé na Espanha. Mas eu não tenho essa preocupação. É bom ser comparado com gente boa, né? Moi, je dis, mais qu'est-ce que c'est ce joueur? Ronaldo! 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 Sendo considerado naquela época o melhor jogador do mundo, as grandes marcas seguiam o Ronaldo. Teve uma vida de popstar praticamente, né? Como é que você dorme? Eu durmo sem roupa. Sem roupa.